Campeonato Brasileiro. A última vez foi no Bloco Oliveira. Obrigado, Rui. Nós vamos para um rápido intervalo. Segura aí. É rápido mesmo. Na sequência, nós vamos confirmar as escalações de Chapecoense e Fluminense. Vamos juntos. Testão da câmera. Que câmera ruim, mas é a câmera. Testando a câmera pra ver se vem. Próxima terça, 10 da noite. O primeiro encontro dos candidatos à presidência da República. As propostas, os planos de governo. Debate eleições 2014. Eu vi um reflexo.